Jogada, fez um golaço no último sábado. Busca a jogada aqui com o jogador que é índio. Tenta fazer a leia passada, busca ali o Val. Olha o Val Paraíba. Olha o Val Paraíba! Vai pintar em cores vivas. Tá valendo tudo isso. Gingou de um lado, do outro, fez o giro. Vai pintar o gol, chega antes pra interceptar ali. Recebe os aplausos dos torcedores. Mas também a galera aí no nosso querido, na nossa querida Feira do Porto. Ao Regis, Neguinho, né? Toda a galera aí acompanhando nesse momento a gente através da Eleve Sport. Olha o time do Luverdense! Este e o outro foi contra o Inter Porto na Copa Verde. Olha o índio, levantou de cabeça, Valparaíba vai pintar o primeiro. Olha o gol do Azulão! Inacreditável! Entra o levantamento ali, busca ali o jogador que é Peixinho. Olha o Peixinho, entrou dentro da grande área. Vai pintar o primeiro, Valparaíba passa, lotado ali! Na verdade não era o Val, era o... Olha o Peixinho, vai pintar Valparaíba, sensacional! Defesa milagrosa de Guilherme Preze ali pelo time do Luverdense. Ali o William Henrique, passa o pé sobre a bola. Busca ali a referência de Caio Melo, cruzamento, Fabiano. Olha só o gol! É do Luverdense! Num cruzamento bizarro.